Boa tarde, senhores deputados. Havendo número legal, regimental e amparo do artigo 35 do Regimento Interno, declaro aberto os trabalhos da reunião de instalação da Comissão de Agricultura, Pecuária e Políticas Rurais e Agrária e Pesqueira para eleição de presidente e do vice-presidente. A presidência informa que são os candidatos: deputado Valceasa para presidente e Jair Bittencourt para vice-presidente. Em votação, os senhores que concordam, permaneça aonde estão. Está aprovado? Voto favorável, presidente. Favorável, presidente, claro. Não tem ninguém que está contestando, reclamando. Então, tomados os votos, informo que, por unanimidade, fomos eleitos o deputado Valceasa para presidente e o vice-presidente Jair Bittencourt. Deixa eu ver o que fala aqui. Botaram umas palavras bonitas. Eu gostaria de agradecer pela indicação e pela eleição, cargo de presidente, comissão. Continuo, passo a palavra para o deputado Jair Bittencourt. Presidente, meu amigo deputado Valceasa, meu irmão, meu querido amigo, nosso membro, deputado assumindo seu mandato, é um prazer. Caiado, Cláudio, um grande companheiro que eu já conhecia, mas não tinha intimidade, chegando também nosso deputado Bernardo Rossi. Mas dizer, Val, que é uma honra, primeiro, compor a Assembleia com você. Você é um deputado de consenso, pessoa que entende as demandas da população, em especial nesse trabalho da Comissão de Agricultura, que milita muito diretamente numa área sensível, diretamente no CEASA, que é um centro de abastecimento mais importante do Estado. É um deputado sempre afeto às parcerias que o Parlamento precisa, de consenso, de trabalho em conjunto. Então, eu tenho muita honra de voltar a ser seu vice-presidente nessa comissão. Eu tinha sido vice-presidente num período, depois saí, fiquei como membro. Tenho a honra de sempre ter sido membro da Comissão de Agricultura. A gente sabe que é uma luta de muita dificuldade e que nos honra muito ter a sua presidência. Por esses motivos que eu expus, tenho certeza que nós vamos poder fazer um grande trabalho. Deputado Val é um deputado que ouve, deputado Cláudio e deputado Bernardo, ouve o conjunto da comissão, dá espaço para que todo mundo trabalhe, compartilhe, apoie, ajuda, tem uma simplicidade enorme que facilita tudo. Então, aqui, com muita honra, eu recebo essa indicação e aprovação dos colegas como vice-presidente da comissão. Tenho certeza absoluta que vamos poder fazer um grande trabalho em prol da agricultura do Estado. Com a palavra, nosso grande deputado, Cláudio Castro. Cláudio Caiado. A gente promoveu, Cláudio. Está profetizando, eu só quero primeiro, eu queria cumprimentar todos os presentes, deputado Bernardo Rossi, meu amigo, deputado Jair Bittencourt, e o senhor, presidente. Val é meu amigo, deputado Val é meu amigo antes de ser deputado. Importante nós ressaltarmos a competência dele como empresário no ramo, na verdade, deputado, de abastecimento. E a gente esquece, às vezes, disso. O Val já é um empresário de sucesso nesse ramo. E a gente sabe a importância que essa comissão tem para a economia do nosso Estado. E eu também tenho uma certa experiência. Fui presidente da Associação de Criadores do Estado do Rio de Janeiro. Fui pecuarista. Fui produtor de leite. E, para mim, aqui, estreando na Alerj, é uma honra fazer parte dessa comissão que tem Vossa Excelência como presidente, nosso grande Jair Bittencourt, do interior também, Itaperuna e adjacências, muito forte lá na região, produtora de café, produtora de leite também, e do nosso querido ex-prefeito de Petrópolis, Bernardo Rossi, que também tem experiência nesse assunto. Então, muito obrigado, parabéns pela sua presidência e contem comigo como membro dessa comissão. Obrigado. Uma palavra, nosso deputado Bernardo Rossi. Presidente, já teve a votação? Porque eu queria voltar para poder votar. Se eu puder constar meu voto aqui, presidente Val e vice... Já teve a votação, mas ela não foi terminada ainda. Está em votação. Então, mas, presidente, eu vou estar... Hoje eu estou nessa comissão aqui para aprender. Olha só.
Cláudio Caiado, que conhece tudo da área rural também, né? Área de gado, área de cavalo, de leite. Vossa Excelência domina o tema. Né? Vossa Excelência domina o tema, é respeitado na área e conhece, é um profundo conhecedor. E o nosso Jair Bittencourt foi secretário de Agricultura do Estado do Rio de Janeiro. É do interior e conhece do tema como ninguém. Eu aqui na minha humilde experiência de quando fui secretário, como você, de habitação do Estado do Rio de Janeiro, onde tinha o ITERD, passei a conhecer um pouco as áreas rurais, né, entender mais do tema e falar que realmente é apaixonante. Né, são as pessoas mais firmes que a gente pode conhecer, são pessoas de origem humilde, que trabalham muito, né, e que realmente qualquer incentivo é pouco. Né, porque se os seus filhos, né, de quem está lá na área rural, resolvem sair dessa prática e ir para outra localidade, isso vai ficando escasso, vai ficando mais caro. Então, o Brasil ele é muito rico por isso. Então, essa comissão é muito importante, né, para cuidar de toda a pasta, para cuidar... Isso tem falamos de economia aqui também. Enfim, é um leque aberto essa comissão. Então, ter Vossa Excelência como presidente e o Jair como vice-presidente, para mim, é uma grande honra fazer parte dessa comissão. Contem comigo. Obrigado, Rossi. Dizer para vocês, Jair, você que mora no interior e sabe o sofrimento que o agricultor passa. O agricultor ele depende de sol, de chuva, de comércio, de estrada. E essa comissão, essa secretaria de que nós estamos aqui nos representando, que é a Secretaria de Agricultura também, é muito importante para o Estado do Rio de Janeiro. O produtor, ele colhe a mercadoria e, às vezes, não tem muito local aonde vender, aonde escoar a sua mercadoria, e nós temos que fazer um grande investimento, uma grande visita ao produtor uma vez em dois meses, três meses, que nós precisamos fomentar a ajuda ao pequeno produtor. O produtor, ele chega nas capitais, ele tem o problema de o atravessador que compra, que dificulta o comércio do produtor para comprar na mão deles por um preço barato, às vezes até abaixo do custo de produção. E nós temos que olhar muito com carinho, porque o pequeno produtor, né, Jair, sofre muito, e nós temos que ficar atento ao dia a dia e nos fortalecer cada vez mais para ajudar o pequeno produtor. E se alguém quiser a palavra, está franqueada. Não, nada mais havendo e tratar, está encerrada a reunião.